Fala galera, beleza? Tranquilidade, tranquilidade total, tamo aqui de volta, continuando mais uma parte do modo Resident Evil 5 Extreme Condition Remake, criado por Luiz Weber, o foda, mandando um forte abraço ao Luiz Weber. E vamos prosseguir aí com essa série. Eu vou estar jogando só mais esse capítulo aqui com o Wesker, certo? E no próximo capítulo eu vou estar jogando com outro personagem. Tô mandando um salve também a todos os inscritos aí do canal que estão curtindo a série Extreme Condition Remake e a todos os parceiros da box de linha de frente. É isso aí, vamos nessa, vamos ver o que, que vai ter nessa parte. Tomara que a zoeira não seja grande. Olha, tem Liker aqui, caralho. Porra, velho. Como que eu vou matar essas pragas? Eu não tô vendo nada aqui. Nossa! Tem que tacar granada, porque... Ixi, me bugaram aqui, velho, na moral. Filha das... Olha aí, ó. Na moral. Bugar aqui. Que zoeira. Vamos na calma, né? Na manteiga. Boa. Ninguém vai me zoar aqui nesse mod hoje. Não quero saber de magim. Nossa, olha o tanto. Truta. Nossa, velho. Cercar aqui. Sai. Sepalo. Não tem como nem eu passar aqui. Não tem como nem eu se mexer. Nossa, velho, que zoeira. Na moral. Sai, suas pragas. Errou. Solta.
vamos dar o fora. Cara, não vamos prosseguir muito, porque dependendo da quantidade que tiver lá na frente, com mais essa outra aqui, o jogo pode até fechar, né? Nossa, cara. Tô assustado aqui. Olha a quantidade. Nossa. Nas costas, velho. Não dá o fora. Pra trás, pra trás. Ah, não. Ah, filha da mãe. Acabei morrendo. Vamos lá, a zoeira aqui vai ser grande. Vai pensando que esse mod aqui é aqueles mod de criancinha, vai. Nossa, velho. Tomara que eu consiga passar dessa vez. A zoeira aqui é grande, o bom é a gente ficar no portão aqui. Olha, que é isso? Saco, velho. Moral. Que é cepalo do vale. Olha essas pragas. Me solta, filha da puta. Nossa, velho. Nossa arma aqui que tá salvando é a Hidra, cara. Se não fosse a Hidra, eu não sei o que, que seria de mim. Nossa, velho, que zoeira. Vou até com um flash na mão aqui. Nossa. Não, é engraçado que esses caras de escudo é osso duro, velho. Olha. Nossa. Toma. Os caras não sentem a granada flash. Vai. Tome. Caramba, que é, cara? Vamos tacar algumas granadas atrás. É isso aí, Wesker. Porra, velho, a frente e atrás. Os caras querem me trollar mesmo, né? Tem que voltar aqui pro portão. A gente não vai ter... pra onde ir, velho? Na moral. Olha, velho do céu. Tem que apelar no golpe aqui. Nossa, velho, cara chato, na moral. É chato, hein? Pô. Sai daqui, bicho chato. Nossa, velho. Porcaria. Espera aí, tá muito silencioso. Cadê os Majin? Cadê os índios? Yeah.
Nossa, a quantidade é absurda. Olha ali dentro. Nossa. Cara chato, velho. Filha da mãe, velho. Sempre tem um cara me camperando aqui. Deixa eu mudar pra Hidra aqui. Filha das puta. O índio. Nossa, velho. Nossa, nem sei pra onde eu vou aqui. Também que eu tenho a super velocidade com o Esker aqui, dá pra gente escapar de algumas ameaças. Nossa, velho, que porcaria. Sai, bicho. Morre fácil não, né? Ninguém vai me espetar, velho. Nossa, velho do céu, sempre tem alguém pra trollar por trás. Eu não quero usar bazuca, mas eu tô vendo que eu vou ter que usar, hein. Me solta. Nossa, esse do Vale é chato, né? Outro. Nossa, não sente tiro não, tiozão. Me solta. Nossa, a quantidade é extrema. Nossa, quatro caras é foda, né? Com uma flecha aqui que eu já tô ficando louco. Ah, não, estressei, velho. Chega. Morre. Pô, não para de vir inimigo, velho. Eu nunca posso avançar. Nossa. Nossa.
praga. Não vai acabar. Nossa. Ô, filha da puta! Nossa, velho, que cara chato. Não vai mais parar de vir nele. Vai lá, me zoa aí, filha da puta. Nossa, velho, não para de vir inimigo. Ô Majin, filha da puta, velho. Ah não, a zoeira tá muito grande, hein? Pô. Vai mais parar de aparecer cara aqui não, caralho. Nossa, velho, eu tô ficando estressado. Aí, morre aí, ó, filha da puta. Nossa. As pragas, velho. Nossa, velho. Que raiva. Tem lugar pra você ficar aqui nessa bosta. Tudo quanto é lugar que você vai, tem aquele monte de inimigo. Nossa. Morre, caralho. Esse cara é chato, velho. Morre aí, filha das putas. Aleluia, até que enfim. Eu consegui acabar com os inimigos aqui da parte da vila. Parecia que não ia acabar mais, cara. Na moral.
Ah, filha da puta, toma na cara. Levanta. Isso. Que é isso? Eita, que é inimigo? Para de vir inimigo, cara. Ou da onde eu tô levando? Nossa, velho. Bicho chato. Olha lá, não morreu? Ah, ô, filha da puta. Saber, morre logo. Nossa. Nossa, vamos dar o fora daqui. É isso aí, galera. Capítulo finalizado. Espero que tenha gostado aí. Até o próximo capítulo. E é isso aí. Falou, forte abraço.